Fala aí pessoal, sejam todos gás muito bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez aqui com vocês, mais um conteúdo muito top, mais um script muito legal para esse jogo aqui que se chama Mad Block Race, beleza? E bom, rapaziada, no vídeo de hoje eu vim trazer um script para vocês de Alto Wins e antes é ficar muito muito bom, então se você é novo no canal, já se inscreve, deixa o likezão aí e bora lá conferir esse script de hoje. É um script bem rápido, mas é um script muito muito bom, beleza? E também, rapaziada, o interessante dele é que a gente pode aí usar ele para completar as UGCs, beleza? A gente ainda tem algumas UGCs ativas, beleza? Mas o jogo tá sempre colocando UGCs novas. Então esse script de hoje vai estar tá ajudando bastante a gente Bom, então bora lá rapaziada pro script de hoje Super interessante E é só a gente aguardar agora rapaziada A gente aí entrar no jogo Eu vou estar tá mostrando pra vocês o tanto que esse script é bom, beleza? Bom, faltou somente dois segundos Beleza, entramos aqui Vou vir aqui em mine, né? Já vou preparar meu auto-win pra assim que começar a partida Começou auto-win rapaziada E como vocês podem ver A gente sempre vai conseguir andar aí Sobre a plataforma mesmo quando aí some os números, né? Então, muito interessante. A galera vai estar tá pensando aqui o que, que tá acontecendo. Não vão estar tá entendendo absolutamente nada, né? Mas a gente tá conseguindo andar muito, muito de boa. E se a gente deixar só ativado, rapaziada? A gente vai completar todas as unhas sempre em primeiro lugar. É e para pegar os GCs, nem são tão caros. Como vocês podem ver, a gente só precisa ir de 35, 30 wins. Bem simples mesmo, ok? Mas enfim, então inscreva-se aí. Se você gostou, se inscreve no canal. deixa o likezão aí para ajudar o canal. Não esquece também de deixar aquele comentário bem top. Que eu vou estar tá dando aí o coraçãozinho pro comentário de vocês, beleza? Mas enfim, muito obrigado se você assistiu até aqui. Eu espero que você tenha gostado. Eu espero ter ajudado você. Um grande abraço e falou, seus gatos!